Durante a operação, serão realizadas mais de 25 mil vistorias técnicas em áreas de barreira, para evitar deslizamentos durante os meses de chuva. O investimento total da Operação Inverno foi superior a 281 milhões de reais. A novidade deste ano é a instalação da geomanta de PVC em 250 pontos de risco do Recife. A primeira foi montada nesta encosta no Alto do Maracanã, em Dois Unidos. Com durabilidade de 5 anos, o novo equipamento é mais resistente do que a lona. A geomanta é uma lona de PVC, que ela vem... É a mesma aplicada nos canais de irrigação do sertão. Então, se ela consegue lá no sertão fazer uma proteção e evitar que a água saia, quanto mais numa barreira de morro, que a quantidade de água é bem menor. Além dessa proteção física da manta, ela vem também com a proteção através do cimento. Um chapisco vai ser colocado em cima, na tonalidade verde, para dar aquela sensação de ambientação para a população que está sendo atendida com ela, ter esse sentimento em relação a ela. Durante o lançamento da operação, o prefeito do Recife, Geraldo Júlio, ressaltou as obras que estão em andamento na cidade para amenizar os problemas causados em épocas de chuva. Tem muito mais gente da prefeitura esse ano para fazer a presença no período chuvoso, muito mais carros. Nós começamos a ação mais cedo também, já cobrimos todos os principais pontos de risco. Então a gente quer fazer aquilo que é estruturador, que são os canais, a drenagem, os muros de arrimo, mas a gente traz também esse atendimento emergencial. 600 agentes da Defesa Civil irão trabalhar nas áreas de risco, desenvolvendo ações emergenciais e de proteção às barreiras. Um terço da população recifense mora em área de encosta. Alguns cuidados são essenciais para evitar o desgaste do solo e não agravar o risco de queda de barreira. A população tem que colaborar com a gente, evitando jogar lixo nas barreiras, fazer escavação da barreira de alto risco, evitando colocar as águas servidas na barreira, porque a partir daí elas vão encharcando e pode vir a deslizar.